O que é inteligência intrapessoal? Você já ouviu falar sobre as múltiplas aprendizagens ou as inteligências múltiplas? Nesse vídeo, nós iremos falar sobre o que é inteligência intrapessoal. Você não sabe o que é inteligências múltiplas? Não precisa se preocupar, que o professor Davi Souza vai te explicar. Beleza? Vem comigo! Opa! Professor Davi Souza na área, trazendo mais um vídeo para você. Nesse vídeo nós iremos falar sobre o conceito, sobre o que é a inteligência intrapessoal. Se você ainda não ouviu falar sobre as múltiplas aprendizagens, inteligências múltiplas, nesse vídeo a gente vai conversar sobre esse assunto. E é desde já que eu te convido a se inscrever nesse canal para não perder nenhum conteúdo pedagógico e assim se aperfeiçoar enquanto professor e enquanto estudante. Te convido também a deixar o seu like para ajudar aqui o canal e te convido também a deixar nos comentários as suas perguntas, as suas dúvidas, os seus questionamentos, para que a gente possa assim melhorar o nosso fazer pedagógico. Beleza? Então vamos lá iniciar. Mais um processo pedagógico. Nessa videoaula a gente vai falar sobre a inteligência intrapessoal. Interpessoal, a gente fala entre pessoas. Intrapessoal é dentro de si, dentro da pessoa. É entre si mesmo, é você e você. Essa é a quarta inteligência que a gente já está trabalhando. A gente já falou sobre a linguagem, a gente já falou da lógica matemática interpessoal e estamos na intrapessoal. Então, se você quer se aperfeiçoar acerca das inteligências múltiplas, eu te convido a assistir todos esses vídeos. Beleza? Então, vamos lá. Se na interpessoal a gente fala de um conhecimento, uma habilidade, uma capacidade entre pessoas, uma interação entre pessoas, quando a gente vem para nível de intrapessoal, é a capacidade, é a facilidade, é a habilidade de interagir consigo mesmo. E como isso acontece? Você pode me perguntar, interagir comigo mesmo? É compreender o estado de espírito de si próprio. Como é que está meu estado de espírito? E quando a gente fala da inteligência intrapessoal, a gente não está puxando para um lado religioso. A gente está puxando para um autoconhecimento, uma alta realidade, uma alta performance. É se entender por completo como pessoa, como participante da sociedade, como participante do mundo, como participante da realidade do trabalho. A habilidade intrapessoal é você conseguir se entender enquanto pessoa. É a habilidade que você tem de você estar em uma situação, sair dessa situação e visualizar, tá certo? Ali, aquela realidade acerca do que você está fazendo, como está acontecendo, as consequências de uma realidade, como eu posso enfrentar esse problema, como eu posso visualizar esse problema a fim de criar soluções, a fim de possibilitar, né, com a criação de hipótese, possíveis resultados para as decisões que eu tomei e as que eu vou tomar. É como se fosse, o que eu posso dizer, é a parte racional de todo ser, né? Entender a si mesmo, entender a si próprio. Considero essa habilidade uma das mais importantes em todas as carreiras profissionais. Por quê? Porque essa é a capacidade de você conseguir lidar com seus próprios sentimentos, com seus próprios problemas, com as suas próprias situações pessoais, e não só conseguir entender, mas também possibilitar para si próprio soluções que você resolver esse problema, em algumas situações, é claro. Essa pessoa, ela tem a capacidade de liderar a si, controlar seus desejos, dominar a si mesmo. Essa pessoa é líder de si mesmo, por isso que eu coloquei esse monge. Por quê? Porque esses monges, e eu nem sei se de fato ele é monge, se eu tiver errado, me perdoe. Mas eu coloquei esse monge porque isso simboliza, é muito claro asiáticas, esse controle de si, esse autocontrole, esse autoconhecimento. Porque eles priorizam conhecer a si próprio para depois tentar interagir com o outro. Dominar os leões, os lobos que temos dentro de si próprio, para depois interagir com os lobos que nós encontramos nas outras pessoas. Tá? E dentro desse questionamento, essas pessoas normalmente costumam se questionar para encontrar os porquês da sua realidade. Eu não posso fazer isso ou eu não devo fazer isso? É mais saudável espiritualmente, é mais saudável pessoalmente para mim fazer isso, não fazer isso, ou eu não devo fazer, ou eu devo fazer. São questionamentos que vai fazendo com que essa pessoa venha entender os porquês da sua realidade. Essas pessoas,
elas gostam de conviver, elas aprendem na convivência social, na pessoal também, mas elas aprendem consigo próprias. Através de quê? Através desses questionamentos. É importante salientar que quando você vai questionar a si próprio, esse questionamento sempre vem do ambiente exterior, né? Se eu venho me questionar se eu estou certo ou se eu estou errado, eu preciso primeiro entender o que é certo e o que é errado. Então, esse estímulo vem do ambiente exterior. E ao vir do exterior, vai chegar ao meu questionamento, e ao meu questionamento eu vou me questionar acerca daquilo que eu estou fazendo. Será que, de fato, eu posso vencer nos estudos? Sim, eu posso vencer nos estudos se eu aprender esse conhecimento, e assim derivo um variado contexto de perguntas que vão trazer, que vão trazer respostas intrapessoal, que são as minhas respostas, que são as respostas dos meus questionamentos individuais. Quando a gente vem falar de intrapessoal, a gente fala de individualidade de pessoa, porque é através dessa individualidade que ela vai despertar a sua inteligência de si mesmo. Muito conhecido também, quando a gente fala disso, que é a inteligência emocional. A pessoa é emocionalmente forte, por quê? Porque ela se conhece. Ah, eu nem me preocupo com a tua opinião, porque eu me conheço e eu sei bem quem sou. Existem muitas pessoas que são muito fragilizadas, né? Quando recebem uma palavra, um confronto, quando alguém deixa de falar com essa pessoa, ah, ninguém gosta de mim, não sei o quê. Essas pessoas que têm uma inteligência intrapessoal são pessoas mais maduras e mais fortes. E a gente costuma dizer, não, ela não é emocionalmente fraca, emocionalmente forte. Mas, de uma forma geral, é que essa pessoa tem uma inteligência intrapessoal de si muito mais forte do que essa desavença que ela teve com essa outra pessoa acerca dessa informação. Quando você conhece a si próprio, não é qualquer pessoa que consegue derrubar você. É mais ou menos isso. É dentro dessa inteligência intrapessoal que entra o propósito de vida. Qual é o meu propósito de vida? Quem sou eu? O que eu vou fazer de bem na sociedade? Estou a cargo de alguma coisa? Quais são as minhas contribuições para a sociedade? Quem sou eu? Quais são os valores que eu tenho? Quais são os valores que eu posso contribuir? Qual é a fé que eu tenho? Qual é a fé que eu posso contribuir? E essa fé é uma fé que a gente fala de fé em acreditar, em fé de realizar também. Essas pessoas, elas têm uma alta capacidade de concentração. O que é isso? Elas se concentram para resolver um dado problema sem rapidamente conseguir se distrair. Elas são pessoas focadas, são pessoas que estão constantemente em um processo de autorreflexão. E quais são os profissionais que têm essa inteligência com maior amplitude? Eu queria deixar bem claro que, estudando essa inteligência, que é a inteligência intrapessoal, é previsível que todas as pessoas precisam ter esse nível de inteligência bem desenvolvido. Talvez não o mais intenso, mas bem desenvolvido. Porque quando você conhece a si próprio, você consegue resolver muitos problemas. Quantos problemas nós temos aí na sociedade, quantas pessoas problemáticas nós temos na sociedade por conta de problemas interiormente não resolvidos. Pessoas que arrastam problemas por anos, pessoas que arrastam problemas por diversas décadas, que problemas esses que poderiam ter sido resolvidos com a crítica intrapessoal. Será que esse erro foi meu? Ou esse erro foi de uma outra pessoa? Será que essa falha foi minha? Ou será que essa falha foi do meu companheiro? Ah, foi do meu companheiro, então eu perdoo e deixo ele ir. Eu me perdoo e eu vou melhorar adiante. Entendeu? Então, eu acredito que essa habilidade, essa capacidade, essa inteligência deve ser desenvolvida em todas as pessoas, em todos os profissionais, seja de uma forma mediana, mas que se aproxime do ideal. Quando a gente fala dos profissionais que têm essa inteligência intrapessoal, são os filósofos, os sociólogos, os líderes religiosos, né, os padres e os pastores. Por que eu coloquei aqui, né, e a própria a literatura, as múltiplas aprendizagens também falam desses autores? Mas por que eu coloquei? O filósofo, ele tem a capacidade de se questionar e levar as pessoas ao questionamento. E essas pessoas, ao se questionarem, elas se questionam. Então, ele tem uma inteligência intrapessoal muito forte em relação a se questionar e causar um questionamento nas pessoas. Assim como, também como sociólogos. Os líderes religiosos, por sua vez, eles também têm esse viés, que eles se questionam, porque eles têm que ser um exemplo, eles têm que ser o líder naquele momento. Então, para ele ser o líder, ele tem que viver, e ao viver, ele tem que transmitir essa vivência, e a partir dessa vivência que as pessoas vão refletir, analisar, e assim conseguir trilhar um caminho certo de acordo com os questionamentos pessoais. Desde já eu te aguardo para a próxima videoaula, onde a gente vai falar sobre como estudar com a inteligência intrapessoal. Beleza?
E te convido a deixar o seu like nesse vídeo, te convido também a se inscrever nesse canal para não perder nenhum conteúdo pedagógico e também te convido a deixar nos comentários todas as suas perguntas e dúvidas. Beleza, então? Já estou te aguardando para a próxima videoaula. Valeu!